Thank you.
Jonah! Alguém tá me ouvindo? Olá? Alguém? Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Onde eles estão? Preciso encontrá-los.
A montanha com coroa de prata. Tô quase lá. Hã? Tem alguém ali. Tenho que chegar até lá. Impossível. Não posso levar mais nada. Howlers. Thank you.
Fogo. Deve ter alguém aqui. Olá? Jonah! Miguel! Podem me ouvir? Onde estão? Eu não sabia que a tempestade seria tão forte. É culpa minha. Eu devia ter ouvido Jonah e pensado melhor. Eu não devia ter pego o punhal. Espero que mais ninguém tenha se ferido e que nenhuma outra vila tenha sido destruída. Preciso parar esses cataclismos antes que seja tarde. Impossível. Não posso levar mais nada. O monograma lê-se PHF. São as iniciais de Percival Harrison Fawcett.
parte do avião caiu aqui. Meu equipamento tá naquela carga. Preciso descê-la. Preciso de algo para cortar isso. Talvez seja a sucata do acidente. Ótimo, mas está cega. Preciso achar algo para afiá-la. Deve ser afiado bastante.
Algo ainda está prendendo os suprimentos. Não tem espaço suficiente para isso. De agosto. Estou deixando esta página aqui para esclarecer qualquer mistério caso o resto dessa missão se prove tão fatal para mim quanto foi para o meu grupo. Meu nome é Jack Fawcett. Eu parti de Cuiabá, Mato Grosso. O meu pai, Percival Harrison Fawcett, e meu melhor amigo de longa data, Rayleigh Rimmel, em busca de Z. Eu sou o único sobrevivente. Meu pai pereceu ante uma dupla de felinos selvagens, e Rayleigh por conta de um tolo deslize. Eu estou muito abatido, mas me recuso a desistir. Meu pai acreditava que estávamos perto de Z, e eu também. Então, deixando dois túmulos pelo caminho, eu seguirei adiante, a oeste, com a esperança de que eu não esteja caminhando para o meu próprio fim.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Isso. Agora posso pegar meu equipamento. Por que não guardei todo o meu equipamento junto? Senhorita Croft, alguém? Câmbio? Miguel, cadê você? Droga!
Impossível. Não posso levar mais nada.